Porque se você ficar de cinza, aí a onda vai embora rapidão, entendeu? Então a gente mantém sempre o posicionamento correto na hora de tirar uma braçadeira ou apertar para muita ergonomia. É, vamos supor que você tire aí 30 braçadeiras nessa mesma altura, você ficar assim, no final do dia, sua lombar tá bem.